Casa Tojubi, com fala de jovens unidos de Brumado. A Tojubi tem como regente Toninho. É com muita satisfação que eu, Antônio Costa, e toda a fanfarra de jovens unidos de Brumado tem a agradecer pela ajuda que vocês deram nesse evento brilhante. Queremos agradecer também a todas as fanfarras que aqui estiveram, ao nosso corpo de jurados, à nossa comissão apuradora e a todos aqueles que contribuíram para a realização do nosso evento. Aos nossos patrocinadores, queria aqui deixar o nosso agradecimento e pedir que as pessoas olhem um pouco mais para o trabalho que é feito com fanfarras em nossa comunidade. É um trabalho que educa através da música, através da ordem. E que a cada dia vem crescendo na Bahia e no Brasil. Nesse momento, a Fanfarra de Jovens Unidos de Brumado tem a honra de tocar mais uma vez na nossa cidade de Brumado.
pedimos permissão para o corpo de jurados para a nossa apresentação. Permissão concedida. Thank you.
está indo a receber com Zé, assume, para poder dar o resultado pessoal. Certo? Carol, pega o chapéu, coloca por cima, todo o seu amigo. Ô, vamos sair com o pessoal, vamos receber. Mas daqui a pouco eu volto. Às vezes a menina vai levar todo o material. Vai embora, viu? Fazer o quê? Essa foi a apresentação da Conjupe, Fanfarra de Jovens Unidos de Brumado, que foi também a responsável pela organização desse grande evento.